Olá, queridos alunos da EJA, sejam bem-vindos a mais uma aula. Eu sou a professora Laís, estou aqui para receber vocês hoje para a nossa aula de ciências que já vai começar. E aí, você já está com o seu material preparado? Então vamos lá, não é? Nossa aula hoje vai começar com a mensagem que está na Bíblia, lá em Provérbios 13, capítulo 13, versículo 3. E diz assim: quem guarda a sua boca, guarda a sua vida. Mas quem fala demais acaba se arruinando. E aí, do qual tipo de pessoa você é? É aquele que fica caladinho e guarda a sua vida, ou é aquele que fala demais e acaba se arruinando? Então, vamos tomar esse conselho aí, né? Os provérbios são conselhos. E aí você vai seguir aí o conselho que você achar melhor. Já que ele está dizendo, né, que quando a gente é melhor seguir o conselho, como diz aquele ditado, que o que ninguém sabe, ninguém estraga. Talvez seja isso que ele está querendo dizer. Quando a gente fala demais, acaba arruinando os nossos planos. Então, vamos seguir aí esse conselho. E é com ele que eu quero te receber na aula de hoje, você, querido aluno da EJA. E se você não é da EJA também, seja bem-vindo nessa aula, porque aqui sempre tem um cantinho para quem quer aprender. Tá certo? Então, se você chegou aqui, já recebeu o conselho hoje, vai que você estava precisando dele, não é verdade? Então, vamos lá. Mas nossa aula hoje não é de aconselhamento, é aula de ciências. Vamos começar ela com as perguntinhas que nós temos sempre para começar nossa aula. Nós temos aqui para começar nossa aula as perguntinhas que vão fazer você entrar no assunto e se acostumar com o que nós temos para hoje. Você sabe o que é uma substância? Talvez nós falamos essa palavra várias vezes no nosso dia, no nosso cotidiano, mas se eu te perguntar o que é uma substância, você vai saber me dizer? Definir? Então vamos em frente. Ou seja, começa a pensar nisso aí, coloque seu cérebro para trabalhar sobre essas questões. E uma mistura? Você sabe o que é uma mistura? Sabe me dizer assim: olha, uma mistura é isso, isso e isso. Não estou perguntando como fazer uma mistura, estou perguntando o que é uma mistura. E aí? E você consegue identificar quais são as misturas que nós utilizamos diariamente? Você, no seu dia a dia, quais são as misturas que você mais utiliza ou as misturas que você mais faz diariamente? Ah, pró, a mistura que eu mais faço é o café, porque eu misturo a água, açúcar e o pó. Pronto. Então aí você identificou uma mistura. Ok. Se você me disser isso, eu aceito como uma resposta. Mas vamos entender o que é substância, o que é mistura. E também, você sabia que o granito é uma mistura e a gasolina também? Ah, pois é. Quando a gente pensa em mistura, pensa logo em comida, né? Em misturar coisas. Mas não é só isso, não. E que as misturas podem ser classificadas. E como elas se classificam? Tudo isso nós vamos ver na nossa aula de hoje. Para começar, vamos entender o que é substância. Perguntei ali no início da aula, foi a nossa primeira pergunta, o que é substância? E aí talvez alguém chegue: ah, para a substância, são as coisas que estão por aí, é a água, é o vento, é o óleo, o álcool em gel, é tudo que é líquido. Será mesmo? Vamos ver. Substância é formada por um único tipo de componente químico e possui propriedades constantes e definidas. Olha só, calma aí. Nós não vamos nos aprofundar muito nesse assunto, porque os estudos de química, propriedades dos elementos, e tudo isso vocês vão estudar mais lá para frente.
Porém, quando nós temos um componente químico, e é só ele, aí então nós vamos ter uma substância. Se nós misturarmos um componente químico com outro, aí nós vamos ter outra coisa, já não é mais uma substância. Então, substância é quando eu tenho só aquele componente químico ali, exatamente no mesmo recipiente, vamos dizer assim. Eu só tenho aquele componente químico. Por exemplo, a água. A água, eu sei que ela é H2O, né? H2O. Eu tenho hidrogênio, oxigênio, e eu tenho ali só aquilo. Se eu colocar qualquer coisa dentro da água, mesmo que seja mais oxigênio, aí ela já vira uma água gaseificada, uma água com gás. Já deixou de ser uma substância, porque eu coloquei ali um gás. Então, qualquer coisa que faça aquele componente químico mudar, ele já deixa de ser uma substância. E aí, você pode pensar assim: ah, mas isso aí é coisa só de laboratório. Porque, então, tudo o que nós usamos não é substância. Já são coisas misturadas. Não é bem verdade. Algumas coisas que nós utilizamos no nosso dia a dia são substâncias puras, né? A substância, para ela ser chamada assim, ela tem que ser pura, tem que ser ali só um tipo de componente. Uma delas é a água, mas é a água mesmo. Não a água que a gente bebe, porque a água que a gente bebe, ela tem cloro, tem flúor, tem outros componentes, né, que é para matar bactérias, enfim. Ela já é tratada. Mas uma água que acabou de sair da nascente ali, limpa, é muito raro encontrar isso, ela vai ser só H2O, só aqueles elementos químicos, e aí ela vai ser pura. O sal também, não o sal que a gente consome, porque ele recebe iodo, e às vezes pode ter outros componentes ali do sal, mas o sal, que é cloreto de sódio, se você for olhar lá no rótulo do sal, você vai ver ali, cloreto de sódio. Essa é a substância que nós usamos para dá sabor na nossa comida. Usamos lá na nossa cozinha o cloreto de sódio, que é uma substância. Olha aí. E ali nela, se for só o cloreto de sódio, pode ser considerado uma substância. Porém, como a nossa alimentação precisa de iodo, aí o nosso sal se chama sal iodado. Aí ele já deixa de ser uma substância porque ele recebe outro elemento químico. Mas tudo bem, vamos lá, vamos em frente. Uma outra substância que nós utilizamos no nosso dia a dia é a água oxigenada, porque ali vai ter sempre uma mesma molécula, um mesmo componente, que é a água, ou que é só a água oxigenada mesmo. E aí não vai ser mistura, vai ser só aquele componente químico. O interessante é que só que você entenda o que é a substância, tá? Que a substância, ela é formada somente por um componente químico. Porém, quando eu tenho uma substância mais outra substância, por exemplo, se eu pegasse ali a água que eu te mostrei e o sal e juntar, aí eu já tenho uma mistura. Isso aí, já fica tudo junto e misturado. Porque a mistura é a união de dois ou mais componentes. Quantos componentes eu colocar ali, eu vou ter uma mistura. Quando eu coloco eles ali no mesmo recipiente, eles estiverem unidos, pode estar dissolvidos ou não. Eles podem estar dissolvidos uns nos outros ou não. No caso da água e do sal que eu mostrei, eles podem sim estar dissolvidos. Mas em outros casos, por exemplo, se eu misturasse água e óleo, mesmo que eu misture, né, eu posso fazer a mistura, mas eles não vão se dissolver, eles não vão se unir. Aí,
mas mesmo assim pode ser chamado de mistura. Olha aí alguns exemplos de misturas que nós utilizamos no nosso dia a dia. O primeiro deles é o café, que eu já falei logo no começo. Realmente, né, aquela mistura de água, açúcar, o pó do café. E aí vai dar origem a essa bebida que é tão amada por tantas pessoas. Olha só uma mistura inusitada, que eu falei que não seria só de alimentos. O tecido. Muitos tecidos, como a gente vê ali na etiqueta, são misturas. E ele mesmo vem mostrando, olha, nesse caso aí dessa etiqueta, ele está mostrando que ele é uma mistura de viscose com elastano. E alguns tecidos a gente consegue ver, né? Alguns fios de algodão e outros fios que são mais elásticos, assim, bem entrelaçadinhos uns nos outros. Porém, alguns outros a gente não consegue ver essa mistura. Mas é sim um tipo de mistura, uma forma de misturar elementos. A granola, para quem não conhece, a granola é uma mistura de grãos, oleaginosas, frutas secas, aveia. Aí pega várias coisas assim naturais, mistura com açúcar, alguns vêm açúcar, alguns têm chocolate, faz aquela mistura e fica uma coisa bem gostosa para você se alimentar aí no seu lanche. E o suco que nós fazemos também é um tipo de bebida que é originário, né, de uma mistura que foi feita ali. Você coloca a fruta, coloca a água, o açúcar. Ou para quem não quer açúcar, o adoçante. E aí você dá origem ao suco, que é uma mistura. E você realmente precisa misturar ali no liquidificador ou na colher. Precisa exatamente fazer esse processo. Agora, as misturas, elas podem ser classificadas. Agora é onde você vai aprender palavras novas. Presta atenção, fica aqui comigo, porque você vai aprender agora as palavras novas que servem para classificar as misturas. Nós já aprendemos agora que substância é um elemento, um componente químico puro, que não se misturou com nada, com ninguém. Ele é emitido ali, intocável, não se mistura com ninguém. Substância. Mistura é quando eu junto, eu fiz a união de dois ou mais componentes químicos, não é? Misturei os componentes ali e aí eu tenho a mistura. Porém, essas misturas podem ser classificadas e é isso que nós vamos conhecer agora. Elas são classificadas, as misturas podem ser classificadas de acordo com o que podemos observar dos componentes que fazem parte delas. Ou seja, para classificar uma mistura, depende de como ficou o aspecto, a aparência delas depois de fazer ali o processo de dissolução, né? Eu mexi, mexi, misturei. E aí depois, como é que fica aquele aspecto? Como é que vai ficar a aparência daquela mistura? Aí então eu vou observar para então classificar. Ela pode ser homogênea, que é quando os elementos estão dissolvidos e não podemos diferenciá-los na mistura. Quem já fez receita já viu essa palavra. Por quê? Fala assim: bata a massa até ficar uma mistura homogênea. Que é o quê? Que é quando vai estar tudo dissolvido, eu não consigo ver ali. Se tem farinha, não consigo mais ver os gomos do chocolate. Tem que estar tudo junto e misturado ali, tudo numa mesma massa. Eu não posso diferenciar depois que eu fiz ali, por exemplo, um Nescau, um achocolatado, né? Coloquei ali o chocolate, o leite e a água, mexi tudo. Então eu vejo tudo ali marronzinho, eu sei que é um
um chocolate. Eu vou conseguir ali depois separar o que é leite, o que é chocolate, o que é água? Não. Então, aquela mistura ali está homogênea, uma mistura homogênea. Pronto. Então, se eu sei, homo é uma palavra, não lembro se é grega ou se é latim, mas essa palavra homo significa igual. Então, quando eu olho aquela mistura, está tudo igual. Eu não sei dizer o que é chocolate, o que é leite, o que é água. Porém, a heterogênea, a palavra hétero significa diferente. Então, heterogênea é quando nós podemos observar os elementos da mistura, porque eles não foram dissolvidos. Por exemplo, se eu misturar água e óleo, por mais que eu mexa, quando eu parar de mexer, o óleo vai subir e a água vai ficar embaixo. Porque eles não se misturam. Eles não se dissolvem. Misturar, a gente até consegue misturar, mas eles não se dissolvem. O óleo vai subir e a água vai descer. Então, aí, essa mistura é chamada de heterogênea. Aí eu posso observar as fases em uma mistura heterogênea. Ou, por exemplo, se eu colocar o feijão de molho. Eu estou falando muito de comida, mas é isso mesmo. Se eu misturo, colocar o feijão de molho, eu consigo ainda ver ali o que é a água e o que é o feijão. Não é verdade? Mesmo que eu misture, né, para tirar sujeira, eu vejo a água e vejo o feijão. É heterogêneo. Se eu misturar água e areia, né, a areia da praia, por exemplo, eu pego a areia, misturo com a água, mas depois de um tempo a areia não vai baixando e a água fica por cima, então também se torna uma mistura heterogênea. Mesmo que seja uma mistura de sólidos ou líquidos ou gases, não interessa em qual estado esteja, essas misturas, elas podem ser definidas dessa forma. Ou homogênea, se forem tudo igual, né? Tudo uma coisa só, ela se chama homogênea. Mas se eu posso diferenciar o que é, quais são os elementos que estão ali, então ela é heterogênea. Gravou os nomes? Vai cair na prova, viu? Se liga. Vamos lá. Então, olha aí, o primeiro exemplo de uma mistura homogênea, água mais sal. Então, se eu coloco água e sal e mexo, quando eu observar depois a mistura de água mais sal, eu vou ter esse aspecto aqui. Eu não sei dizer o que é água e o que é sal aqui nessa mistura. Ela continua aqui com um aspecto único. Eu não consigo diferenciar porque o sal se dissolveu na água. Ele está aqui dissolvido. Quando eu observo a olho nu, eu consigo saber que, quer dizer, ou melhor, eu não consigo saber se o sal, onde está o sal aqui nessa mistura. Já uma mistura heterogênea, o exemplo é o que eu falei da água e do óleo. Quando eu observo, mesmo que eu faça o processo ali de mistura, né, de misturar, depois a água vai estar embaixo e o óleo em cima, eles vão estar separados. Pode fazer aí na sua casa, pega um pouquinho de água e coloca um pouquinho de óleo e você vai ver que vai ficar nesse mesmo jeito. Pega um óleo usado, né? O óleo tá tão caro. Pega um óleo usado e coloca aí na sua, num copinho, em um recipiente, a água e o óleo. Eles não vão se misturar. E aí, nesse caso, a mistura é heterogênea. Cada parte dessa mistura, ou seja, se eu estou vendo aqui uma mistura que tem embaixo, tem uma parte que eu estou vendo que é água,
e em cima eu estou vendo uma parte que é óleo, essa mistura aqui, então, ela vai ter duas fases. Cada pedacinho ou cada elemento que eu consigo identificar nessa mistura aqui, já que ela é heterogênea, eu vou chamar de fase. Isso aí é algo que vocês provavelmente vão estudar mais a fundo lá na frente. Mas aí aqui eu tenho uma fase, que é a água, e outra fase, que é o óleo. Tem até alguns produtos de beleza que chama assim trifásico. E aí, quando você observa, realmente tem lá, olha, três elementos que não se misturam. Você mistura para poder usar, mas depois eles voltam a ficar cada um no seu lugar. Por isso que se chama trifásico, porque é uma mistura heterogênea, que ficam ali três elementos separados. Então, entendeu agora o que é homogênea e o que é heterogênea? Uma mistura homogênea e uma mistura heterogênea. Então, vamos agora exercitar, né? Vão aparecer aqui algumas misturas na tela e você vai nos dizer, nós vamos ver aí, se essas misturas são homogêneas ou se são heterogêneas. E aí, vamos lá? Preparado? Primeira mistura, essa aí é fácil, né? Principalmente para quem cozinha. Quem cozinha, quem gosta de confeitaria, sabe que essa mistura aí tem que ser o quê? Tem que ser uma mistura homogênea. Porque nessa mistura, uma mistura de massa, de bolo, os ingredientes estão dissolvidos. Eles têm que estar dissolvidos. Se eu estiver vendo uma pelota de farinha, a manteiga não estiver dissolvida, o ovo, aparecendo algum ingrediente, aí não vai estar bem, não vai estar certo. Para a massa do bolo estar certa, tem que estar tudo dissolvido e bem homogêneo. E a gente não poder diferenciar o que é farinha, o que é ovo, o que é manteiga, o que é açúcar. O açúcar também tem que derreter, né? Tem que dissolver ali dentro dessa mistura. Então, essa mistura tem que ser homogênea. Se você não cozinha, então, você poderia até ter errado, mas quem cozinha com certeza sabe que a gente tem que bater a massa do bolo até que ela fique homogênea. Essa aí foi fácil, foi de graça para vocês, só para você se acostumar com a nomenclatura. Mas vamos lá, vamos em frente, vamos para a próxima, porque agora, essa mistura é uma mistura bem gostosa, mas ela é homogênea ou é heterogênea? Partindo daquele pressuposto, daquela regra de que tem que ser uma coisa só ou outra. E aí? Essa mistura não está igual da água e óleo, pronto. Mas também é uma mistura. E aí você vai ter que me dizer se ela é homogênea ou se ela é heterogênea. E aí, o que você tem a me dizer? Essa aí também está fácil, não é, gente? Eu também acredito que vai estar fácil. Por quê? Heterogênea. Nessa mistura, nós podemos ver os ingredientes utilizados na receita. A gente vê o feijão, o couve, o ovos, né, o ovo. Nós vemos as carnes, a farinha. Conseguimos ver todos ou quase todos os elementos utilizados aqui na mistura. Então, como você pode ver, a mistura não é só de líquidos. No exemplo ali de água e sal e água e óleo, nós mostramos para ficar mais fácil de você entender. Mas a mistura também pode ser feita com sólidos ou com outros tipos de elementos. Tá certo? Vamos lá. Mais um. Essa aí é uma mistura que muitas pessoas estão achando que tem ouro dentro.
né? Porque pelo valor que ela está, talvez essa cor, né, dessa cor esteja parecendo que tem ouro dentro. E realmente ela é uma mistura. E existe na legislação uma quantidade que ela pode ser misturada, uma quantidade certa de que pode ser dos elementos que podem estar ali dentro da gasolina. E aí, mas só de observar, você já pode dizer, né, que ela é uma mistura homogênea. A gasolina é uma mistura de compostos químicos chamados hidrocarbonetos. E ela também pode conter o etanol, chama etanol anidro e biodiesel dentro dela. E essa mistura é uma mistura que nós utilizamos muito, principalmente nós que gostamos de cuidar do nosso corpo, do nosso cabelo. Olha aí, essa mistura é boa, eu gosto de utilizar um creminho, né, passar na pele. E aí, essa mistura aí vai ser homogênea ou heterogênea? Só de olhar você já sabe, né, gente, que vai ser homogênea. Os cremes e outros cosméticos, mesmo naturais, são misturas de vários componentes químicos. Às vezes, em uma coisa, em um creminho, uma pomada, tem mais de 30 componentes químicos. Só você olhar lá no rótulo, você vai perceber que para fazer um creme, aquele creme cheiroso, aquela pomada que você usa no cabelo, o óleo, vai ter vários componentes químicos. E agora a nossa última mistura, o granito. Olha só, lembra que eu falei lá no início? Sim, o granito é uma mistura que já está ali sólida, mas sim, ele é uma mistura de vários minérios, né? De várias formações rochosas que foram ali feitas ao longo de milhões de anos. Mas e aí? Só de olhar você vai me dizer, ele é uma mistura homogênea ou heterogênea? E aí? O que é que vocês me dizem? Heterogênea. Porque nós podemos distinguir a olho nu, nós podemos ver que tem vários elementos ali formando essa pedra. E aí, você já conhece esses conceitos de mistura e substância? E agora que você já sabe que são misturas, e você também já sabe classificá-las em homogêneas e heterogêneas. Compartilhe o que você aprendeu com os seus colegas. Um abraço e até a próxima aula. Tchau, tchau.